As massas foram criadas na China, se tornaram populares na Itália e fazem o maior sucesso aqui no Brasil. Esse segmento fatura por ano mais de 6 bilhões somente aqui no país. E agora nós vamos conhecer um empresário que vem se destacando no ramo. Lá de Campinas, essa empresa vem investindo nas massas e colhendo os frutos desse trabalho. Acreditar no que se faz e fazer com produtos de qualidade. Essa é a proposta da Prime Piatti, de Campinas. A empresa foi inaugurada em 2002 como uma doceria, mas a paixão pelas massas italianas chamou a atenção da empresária. Ela decidiu, então, investir apenas nesse segmento. A proposta sempre foi, desde o início, fazer um produto que te primasse pela qualidade. Pelos ingredientes de qualidade, a forma como é feita a massa, na forma italiana, na casa italiana, né? E de se educar esse cliente a comer esse produto dessa forma. Hoje a empresa produz 17 tipos de massas, 75 variedades de recheio. Conquistou um público fiel na região que aprecia a boa culinária, que tem consciência alimentar. A gente já conseguiu nesses 10 anos formar uma clientela onde, por exemplo, os filhos que eram pequenos aprenderam a comer o nosso produto e que já conseguem fazer essa diferença. A produção para atacado também é significativa. São bufês, restaurantes, hotéis. As massas são distribuídas semanalmente. Todas as receitas têm tradição. Vem de família. Que esse é o grande lucro dessa história toda, sabe? É ouvir as crianças, que hoje já não são mais crianças, chegar e dizer para a mãe, eu quero ir comer macarrão lá na Vera. Em 2012, um segundo ponto de venda foi instalado na cidade, no Cambuí, coração de Campinas. E outros projetos devem sair do papel. Não só os diabéticos, como todas as pessoas que têm procurado produtos em farinha integral. Então já estamos aí com 3 produtos e querendo aumentar esse leque. Personalização de um produto, sabe? Isso é uma coisa muito normal para nós.